Vai, vou construir minha mansão, Eduardo, já. Vem. Não, meu filho, para de me atrapalhar. Rapidinho, não. Para, você tá me deixando já com raiva. É só pra você vir aqui. Não, já entrei dentro. Nunca. Nunca. Não, porque você não viu isso aqui. Meu Deus do céu. Quando a gente entrar no survival, você vai ver. Vem. Meu Deus do céu, hein? Você também, hein? Eu sei botar curativo. Survival. Vem. Eu tô botando survival. Pessoal, tô botando aqui no survival, né? Vem. Tô entrando. Vem rápido. Ai, quase caí aqui no lado. Tá, agora fecha, né? Bora. Vem aqui. Você tá no survival, né? Vem aqui, vem aqui. Agora aperta aquele botão ali. Só? Agora você tá preso. Quê? Você tá preso agora. Ainda bem que eu já comi. Ainda bem que eu quebrei. Você tava preso. Cuidado que zumbis tem aqui, tá? Muitos zumbis. Não, quebrou de novo. Ei, vem aqui me ajudar, tem um zumbi aqui. Eu não tô com espada de diamante. Ou será que ele me percebe? Aqui, zumbi! Não, ele é meu guarda. Hoje, como você programou pra isso? Como você programou? Ele tá olhando meu corpo. Ele ia matar o Deão, né? Ainda? O quê? Ele ia matar o Deão.